Eu quero cumprimentar a todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus. Quem vos cumprimenta é seu irmão em Cristo, Gustavo Silva. Que Deus vos abençoe de uma forma especial. Estamos aqui no Monte da Consagração para mais uma vez buscarmos a presença de Deus. Eu tenho certeza que Deus, ele tem uma grande obra para realizar em nosso meio através dessa oração. Esta oração tem por tema a queda do gigante, baseado na poderosa palavra de Deus no livro de 1 Samuel, no capítulo 17 e o verso 45. Você vem a mim com espada e escudo, mas eu vou a ti em nome do Senhor poderoso, o Deus de Israel. Nós entendemos, ó glória, que o gigante que se levantou contra Israel ou contra Davi era mais forte, era mais grande, era mais habilidoso na arte da guerra. Mas nós sabemos que Davi tinha um coração voltado a Deus. Davi confiava unicamente no Deus Todo-Poderoso. Davi vai para a guerra e obtém uma grande vitória em cima de um grande gigante. E eu faço uma pergunta para você: qual é o gigante que tem afrontado a sua vida? Qual é o gigante ou glória que tem afrontado a sua casa ou a sua família? Eu quero falar uma verdade: que o gigante pode ser grande, o gigante pode ser maior do que você, o gigante pode ter mais habilidade do que você, mas se você tem uma confiança única em Deus, Deus te entregará força, Deus te entregará sabedoria, graça para você vencer este gigante. Então, a oração que nós iremos iniciar aqui no Monte da Consagração é essa: a queda do gigante que aflige a sua vida. A partir de hoje, ó glória, a sua vida vai mudar. A sua família será diferente. Porque no século a qual nós estamos vivendo, tem tantos gigantes que têm se levantado contra a sua vida. Muito mais, ó glória, do que Satanás que tem se levantado contra a sua família, existem também outros gigantes que têm lutado contra você. Mas nós iremos pedir a Deus para que Deus venha fazer uma grande obra, porque no momento que você estiver orando aí na sua casa, você vai estar em uma grande guerra com os gigantes que têm afligido a sua vida. E no meio dessa guerra, você vai receber autoridade divina para expulsar este gigante que está te perseguindo, que está afrontando a sua vida. E Satanás e os gigantes irão cair por terra, e o nome do Senhor será glorificado sobre a sua vida. Vai compartilhando essa oração, vai escrevendo neste canal, para que todos os dias nós juntos viemos buscar a presença de Deus. Debaixo da misericórdia, da graça, uma poderosa corrente de fé que tem se unido, ó glória, para pedir a Deus misericórdia, para clamar ao Senhor pelas bênçãos e pelos grandes livramentos. Soberano Deus, eterno Pai, Deus de poder, Deus de eternidade, Deus de glória, neste momento glorioso de oração, ó Pai, nós agradecemos ao Senhor, ó Deus, pelo fôlego de vida. Nós te agradecemos, ó Deus, por tudo que o Senhor tem proporcionado em nossas vidas, em nossa família. Nós sabemos, meu Pai, que nós estamos enfrentando momentos difíceis, momentos de guerra, momentos de batalha. Mas em todos estes momentos, ó Pai, nós agradecemos ao Senhor, porque o Senhor é bom, a sua misericórdia é durativa e ela está sobre as nossas vidas. Meu Pai, no início desta oração, ó Deus, eu quero pedir ao Senhor sabedoria, entendimento juntamente com esse ouvinte, esse internauta,
para que haja proteção, ó Deus, espirituais, para que o Senhor repreenda, meu Pai, os ataques de Satanás contra a vida desta pessoa, para que o Senhor joga por terra as afrontas de Satanás, ó Pai, contra esta família. Nós sabemos, ó Deus, que Daniel orava 3 vezes ao dia e o Senhor entregava a resposta. Mas mesmo orando 3 vezes ao dia, meu Pai, o inimigo queria impedir a oração de chegar até o trono de glória. Mas como o Senhor dá ordem aos seus anjos para guerrear contra as potestades, ó Deus, contra os principados da maldade, eu quero pedir ao Senhor, ó Deus, começa, meu Pai, a entregar o escape, a entregar o livramento. Começa, meu Deus, a destruir, ó Pai, essa potestade maligna que está tentando impedir, ó Pai, a oração desta mulher, deste homem chegar até o trono de glória. Meu Deus, nós sabemos que a oração é muito mais, ó Deus, do que palavras equivocadas, do que palavras bonitas. A oração é um gemido da alma com o Espírito, meu Pai, e um quebrantamento de coração. Meu Deus e meu Pai, a oração é uma comunicação, ó Pai, entre Deus com o homem ou entre o homem com Deus. E nós pedimos a Ti sabedoria, sabedoria para pedir certo, para orar certo, porque a Tua palavra nos ensina, meu Deus, pedir não recebeis, porque pedir mal. Nós precisamos, ó Deus, aprender a orar e nós não sabemos orar. Por isso, meu Pai, que temos o Espírito, ó Pai, para interceder ao Pai por nós em gemidos inexprimíveis. Quantas pessoas, ó Pai, que não dão conta de falar palavras, porque as lágrimas, meu Pai, têm sucumbido, meu Deus, derramado, Senhor, de um certo ponto que não consegue mais falar nenhuma palavra, apenas chorar, lamentar e soluçar, meu Deus, este coração que encontra angustiado, este coração que encontra ferido, esta família, meu Pai, que não tem mais paz, não tem mais alegria, é tanta dissensão, é tanta separação, é tanta briga, meu Pai, e o coração de um, de outro, está angustiado, ó Deus. Mas olha, Senhor, que nestes momentos difíceis, nestes momentos de sofrimento, nós nos aproximamos do Senhor, para que o Senhor venha nos mostrar, meu Pai, o Teu poder, a Tua grandeza, a Tua soberania e mudar a nossa história. Por isso, meu Pai, que como Davi, Senhor, o salmista no Salmo 40, ele clamava em oração, esperei com paciência no Senhor, porque Ele inclinou seus ouvidos, ouviu a minha petição, me tirou, meu Pai amado, de um poço de lama, firmou os meus passos em uma rocha. Oh, meu Deus, eu tenho certeza, Senhor, que o Senhor é aquele que sonda. O Senhor é aquele, ó Pai, que conhece todas as coisas, o nosso deitar, o nosso levantar, antes mesmo, ó Deus, de sair palavras da nossa boca, o Senhor já sabe o que nós iremos pedir. Meu Deus, venha nos entregar graça, porque esta oração, ó Pai, nós já iniciamos, ó Deus, lendo a Tua palavra. Como o Senhor entregou força, meu Deus, para Davi, entrega força para esta família, entrega força para esta pessoa, porque o gigante das drogas, meu Pai, está prestes a destruir a vida dela. O gigante do álcool, ó Deus, está prestes a destruir mais uma família, porque a força já está acabando. Essa pessoa já não tem mais força de lutar contra o gigante do vício. Esta pessoa já não dá conta mais. Ela já entregou os pontos, ó Deus, e falou que não tem mais solução.
solução, que não tem mais jeito. A solução agora, meu Deus, é a morte. Mas nós repreendemos, ó Pai, esse complexo, ó Deus, que Satanás tem infiltrado nessa mente, infiltrado neste coração. Por isso que a tua palavra nos disse que o diabo veio para matar, roubar e destruir. Nós sabemos que o inimigo tem lutado contra esta pessoa para que a mesma venha entregar a sua vida na prostituição, para que o mesmo venha entregar a sua vida, meu Pai, neste mundo de horror, para que o mesmo venha abandonar a sua família, abandonar os seus filhos, para viver uma vida dissoluta, meu Pai. Mas nós queremos pedir ao Senhor, vai entregando força para esta pessoa, vai entregando sabedoria para esta pessoa, porque esse gigante, meu Pai, tem que cair por terra. Nós sabemos que quem derruba o gigante é o Senhor, ó Deus. Quem mata o gigante é o Senhor. Quem destrói o gigante é o Senhor. Mas nós temos, meu Pai, que fazer a nossa parte, de lançar a pedra sobre aquele gigante, para que o Senhor venha derrubar aquele gigante. Meu Deus, a pedra que nós lançamos, ó Deus, se chama oração. Quanto, ó Deus, esta pessoa está orando, ela está buscando a tua presença, ela está dando uma pedrada na cabeça do gigante, e o Senhor vai derrubar este gigante. A oração, meu Deus, ela move o céu. A oração move as tuas mãos, ó Deus. Alabassuri me canta, alabasséria, Ramanda canta, alabadagassúria. Meu Deus, a oração verdadeira e poderosa, quando ela chega, Senhor, até o Senhor, a enfermidade desaparece. Meu Deus, a tristeza desaparece. As obras de bruxaria são desfeitas. As portas fechadas se abre, quanto a oração, meu Deus, ela chega até o Senhor, em espírito, em verdade. O Senhor muda a história, o Senhor quebra o cativeiro, o Senhor destrói as correntes, alaba cada séria, anda lá súria. Por isso, meu Pai, que como servo, Senhor, de joelho nós nos colocamos, debaixo de um sereno, de uma chuva, nós estamos aqui, meu Pai, clamando ao Senhor, suplicando a tua misericórdia, porque esta oração, ó Pai, é uma pedra, Senhor, que será lançada contra esse gigante, o gigante da opressão, o gigante da bruxaria, o gigante da inveja, o gigante da maldição, o gigante da enfermidade, o gigante do desemprego, o gigante da briga, o gigante das drogas, o gigante do álcool, vai receber a pedrada da oração, e o Deus Todo-Poderoso vai derrubar este gigante, porque enquanto nós ora, o Senhor liberta. Enquanto, meu Deus, esta pessoa ora, o Senhor salva. Enquanto, meu Pai, esta pessoa suplica, o Senhor transforma. Enquanto, meu Pai, esta pessoa busca a tua presença, o Senhor alegra. Alabassuricama, alabasséria, anagabaxanda raia. Meu Deus, vai entregando agora o espírito de coragem, o espírito de ousadia, porque quanto Gideão desceu as águas, meu Pai, nós sabemos, ó Deus, que os covardes, que os medrosos foram embora, porque o Senhor não trabalha com medroso, o Senhor não trabalha, meu Pai, com covarde. Ah, Senhor, e quantas pessoas têm sido covarde, têm deixado Satanás destruir o ministério, têm deixado, ó Deus, Satanás destruir a família. Mas eu creio que aqui neste canal tem pessoas corajosas, tem pessoas dispostas, que está buscando a tua presença, porque não aceita
aceita o fracasso espiritual, não aceita a miséria material, não aceita, meu Pai, essas brigas do casamento. Por isso, meu Pai, que este homem, esta mulher se posicionou para buscar a tua presença, para falar com o Senhor neste propósito, a queda do gigante. Meu Deus, eu não sei qual é o gigante que tem afrontado a vida desta pessoa. Eu não sei, meu Pai, qual é o gigante que tem destruído a vida desta pessoa, mas com autoridade nós expulsamos agora, nós lançamos a pedra, e a pedra é a oração da autoridade, para que este gigante venha cair por terra, para que esse gigante venha ser destruído, para que esse gigante venha perder as suas forças, a labacéria anda lá súria, e desaparecer da vida desta. É oração de autoridade, Senhor. Alaya clama, ancho que faia, rimicanta labasurianda, aiko kende canaia, chome que leva a séria. Satanás, ó Deus, está furioso para que esta oração não venha chegar até essa casa, para que este clamor não venha chegar até esta família, mas o inimigo perdeu, porque essa oração está nos ensinando, meu Deus, a força, está nos dando coragem para lançar toda a ansiedade até o Senhor, porque o Senhor tem cuidado de vós. Alaya plassuri mi cantoria, lama séria, ramancho que fassuria, ó Deus tremendo, ó Deus de glória, ó Deus de poder, graça nós te damos, Senhor, porque até aqui as tuas mãos, ó Pai, tem nos ajudado, o Senhor tem nos fortalecido, o Senhor tem movido as tuas mãos de glória para operar as tuas maravilhas. Alabada ganta canto revaia, xanarama canta la súria, ai mi que, eite que rançori andeléria, que coisa tremenda. Meu Deus, nessa batalha espiritual, eu peço a ti, quebra agora, quebra essa força de Satanás, quebra, meu Deus, a força deste gigante, vai caindo por terra, vai caindo por terra, em nome de Jesus, caia por terra agora. Que tem assolado este casamento, vai caindo por terra, vai sumindo agora, sai gigante em nome de Jesus, sai agora. Essa oração é uma pedrada que nós estamos dando na cabeça deste gigante, e esse gigante vai ser derrubado pelo poder de Deus. Sai gigante, sai, sai agora, sai todo gigante das drogas, sai, sai em nome de Jesus, sai opressão, sai agora, esse gigante do vício vai saindo agora da vida desta pessoa, sai dos negócios, sai da empresa, sai agora. Alaganaya surimi canta alabaia, vai saindo agora, vai saindo agora, saia, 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 sai agora, seja destruído, seja derrotado, sai agora. Em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor, alegra este coração, levanta o que está caído, fortalece o que está fraco, meu Deus, abre porta onde não tem porta. Olha, meu Pai, essa palavra ao contrário, que chegou até o ouvido desta pessoa, dizendo para ela, para ele, que não haverá mudança, que não haverá destruição, mas essa palavra de Satanás,
pés e ele já caiu por terra, porque o Senhor está entregando vitória, está entregando livramento, está cumprindo promessa na vida desta pessoa. Meu Deus, vai garantindo a vitória, vai garantindo o grande milagre. Eu creio, meu Pai, que operando o Senhor, ninguém pode impedir. Então opera na vida desta pessoa, manifestando a tua glória, o teu poder e a tua misericórdia. Garante a bênção, a vitória, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Recebe de Deus esta oração. Em nome de Jesus, recebe de Deus esta palavra. Esse gigante que tem afligido a sua vida, ele caiu por terra através da sua oração. Oh, glória! Esse gigante que estava oprimindo os seus filhos, destruindo a sua família de pouco a pouco, através da sua oração, ele caiu por terra. Alagasuri canta la séria. Eu não sei como foi a sua oração, se a sua oração foi com o coração quebrantado e contrito. Deus está respondendo com fogo. E o fogo de Deus, oh glória, que ele envia, está queimando a opressão, está queimando a inveja, está queimando, oh glória, a maldição, está queimando todo o mal que foi lançado contra a sua vida. Essa tristeza no seu coração, você tem achado que é normal, mas é inveja que está lançando contra a sua vida. Você tem sonhado sonhos malignos e você está achando que é pesadelo, mas é ataque espiritual do maligno contra a sua vida. Então recebe de Deus aí agora, em nome do Senhor Jesus, a libertação, recebe o livramento, recebe aí o seu milagre, porque esse gigante cai por terra agora. O gigante da enfermidade está caindo por terra, em nome do Senhor Jesus. É palavra profética e é um ato profético, e eu estou como servo profetizando sobre a sua vida, que Deus, ele está mudando a sua história. Deus está mudando a sua vida, te entregando vitória. Ele está firmando seus passos sobre uma rocha que é a santa, poderosa palavra de Deus. Oramos. Mandai a surimi canta la base clama la séria. Orimi clama la banaga suria la sé. Ende canchore que le fa séria. Orina manche quer e me canta la súria. Deus está falando ao meu coração através do Espírito Santo. Glórias a Deus que está entregando livramento de morte para a vida de uma pessoa que você teve uma discussão com alguém da sua própria família, e aquela pessoa falou que ia matar você, que ia tirar a sua vida. Você achou que era raiva, você achou que era ira, mas aquela pessoa falou e recebeu, oh glória, uma semente de Satanás no seu coração. Agora essa pessoa quietou, mas ela vai agir contra a sua vida. Só que Deus está te entregando o grande livramento, cortando o laço de morte que foi feito contra a sua vida. Então recebe de Deus aí agora esse grande livramento, recebe de Deus aí agora, oh glória, a vitória que Deus te entrega. Orai que manda que vai a promiquela súria. O Espírito Santo, ele está falando ao meu coração aqui também, que tem três pessoas que já têm, oh glória, 4 anos, que você não consegue fichar a sua carteira em um emprego que te entrega sustentabilidade. Você até fichou, mas ficou 2, 3 meses e já saiu de novo. E o problema você tem achado que é nas empresas que você entrou. Mas o problema não é na empresa. O Espírito Santo está falando que foi lançada uma maldição terrível contra a sua vida para que você não venha prosperar. E neste não prosperar, você não vai parar, oh glória, em nenhum emprego.
E essas pessoas, o Senhor está falando que são todas pessoas formadas. Você estudou, formou, mas a inveja, a maldição foi grande contra a sua vida e você não consegue parar em nenhuma empresa. Mas o Senhor está falando que esta maldição... é despedaçada por Deus, essa maldição. E Deus, Ele te entrega, glória, uma grande vitória sobre a sua vida. O Senhor ainda fala mais no meu coração e nós já encerramos esta oração aqui no alto do monte, buscando a presença de Deus e profetizando sobre a sua vida. Deus fala, glória, com uma pessoa que você falou, glória, ainda no decorrer dessa semana. Você falou dessa forma: eu vou fechar esse mercado aqui porque o trem não está indo para frente, não está prosperando, eu estou endividado. Só que o Senhor está falando: não precisa fechar aquilo que Deus abriu para você. O Senhor está falando que vai fazer prosperar sobre a sua vida. O Senhor está falando que vai abençoar, ou glória, os seus negócios e te entregar uma grande bênção. Então recebe de Deus aí. Recebe de Deus, você que ficou até o final desta oração. Recebe de Deus a bênção, recebe de Deus o milagre, recebe de Deus a saúde, recebe de Deus, em nome do Senhor Jesus. Deus te entrega saúde aí agora, Deus te entrega vitória aí agora, em nome do Senhor Jesus. Nós encerramos mais uma oração, e eu tenho certeza que Deus, Ele fez uma grande obra. Então, se você ainda não é inscrito neste canal, inscreve neste canal. Nós estamos aqui todos os dias voltados em uma oração, pedindo o Senhor para Deus fazer uma grande obra. Pedindo o Senhor para Deus abençoar a sua vida. Em nome do Senhor Jesus, e pode ter a total certeza que através de cada propósito, Deus tem uma surpresa para entregar sobre a sua vida. Então que Deus abençoe a vida de todos vocês. Deus abençoe a família de vocês em nome do Senhor Jesus. Vamos deixar aqui na descrição do vídeo a chave Pix, que é o CNPJ da Igreja Pentecostal Deus e Amor. Se você quer semear na obra de Deus, ajudar a obra de Deus, ajuda com fé, ajuda com alegria, porque Deus vai prosperar 100 vezes mais sobre a sua vida. Se você ajudou na obra de Deus, amém, manda o seu comprovante Pix, porque todas as sexta-feira nós estamos aqui no monte, glórias a Deus, pedindo ao Senhor para Deus fazer uma grande obra, para Deus multiplicar, para Deus prosperar, em nome do Senhor Jesus. Então Deus abençoe a vida de todos vocês e fica na paz do Senhor Jesus.